Vamos conversar sobre ontem à noite. A batida, polícia. E o Antônio Júnior não vem na reunião? Nada, mano. O pai dele obrigou ele a voltar pro Mercadão agora. Nem sei se ele vai continuar trabalhando aqui. Meus copos agradecem. Não fará falta, aliás. E aí, Ana? Ela esteve aqui mais cedo, ainda está se recuperando da dengue. Então só tá faltando a doutorzinha. Nossa, essa nasceu pra lua, né? Ela não tava aqui no salão quando a polícia chegou, conseguiu, ó, se safar. E alguém viu onde ela estava naquele momento? Ela foi dar um tapa na make. Tapa em quem? Ela foi retocar a maquiagem, Mike Tyson, lá no quarto. Sim. E o doutor Tobias? O doutor Tobias foi no banheiro. Eu vi. E a gente abre hoje? Por isso que eu chamei vocês aqui. Infelizmente, teremos que colocar o alvará em dia antes de voltarmos a atender nossos clientes. Então quer dizer que a gente vai entrar em férias coletivas? Mas essas férias vão ser pagas, né? Pagas por quem, criatura? É mal, mademoiselle. É que essa grana faz falta, né, mademoiselle? E como? A gente não teve culpa no que aconteceu, mademoiselle. Eu não quero que vocês sejam prejudicados, mas não há nada a fazer a não ser agilizar a burocracia. Assim que estiver tudo resolvido, eu entro em contato com vocês. Agora, podem ir. Alê, Vid, retirem-se. Vamos, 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 vamos. Traz a Donatella aqui, Mike Tyson. Sim, mademoiselle. Tyson, o que você tá fazendo aqui? Passa a marotozinha, mademoiselle, te aguardo no clube. Eu não posso ir, meu. Eu vou passar mal, preciso ficar com ele. Eu prometo que amanhã eu não chego atrasado. Você vai comigo ou ela vem aqui te buscar. Já foi embora, querendo nem voltar. Penso duas vezes antes de falar. Porque eu sou uma mulher vivida, doutorzinha. Eu já conheci muitos mentirosos, outros golpistas. Não me subestime achando que vai escapar dessa ou que eu vou engolir qualquer desculpa esfarrapada, não. Foi você que armou essa batida aqui no Mademoiselle? Não fui eu, Mademoiselle Olímpia. Eu não me arriscaria a ser pega e meu avô descobrir. E depois eu preciso do dinheiro daqui pra pagar minha faculdade. Eu não teria motivo pra fazer isso. Você não é como as outras garotas. Yonai e Cindy estão aqui porque gostam do que fazem. Assumem a sua profissão. Mas você não. Você só quer pagar a faculdade e cai fora. E por causa disso eu ferraria o lugar que vai me ajudar a conseguir o meu diploma? Sim. Porque na hora que você viu que o bicho pegou, que você teria que dormir com o pai do seu namorado, você armou isso e fugiu antes da polícia chegar. Ex-namorado. O Tobias não é mais meu namorado desde aquela noite. Eu contei pra mademoiselle. E depois como eu saberia que o seu Ramiro viria aqui? Acredita em mim, mademoiselle. Eu não fiz isso. Você pensou que estando livre daqui, faria programa por fora, por conta própria. Poderia até escolher os seus clientes. Não foi por isso que você queria acabar com mademoiselle? Você quis me ferrar, eu sei. Mas sou eu que vou ferrar com você. Eu vou dizer quem você é pro seu avô. Não, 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 não. Não, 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 mademoiselle. Não, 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 por favor. Não, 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 não. Eu não tenho nada a perder, ma chérie. Foi o Tobias. Foi o Tobias que armou a batida policial. Doutor Tobias? Essa é boa. Você inventa qualquer coisa pra se safar, né, garota? Assuma o que fez. Mas é verdade, mademoiselle. Ele não iria expor a si mesmo ao pai a uma batida policial. O Tobias é doente. Ele não age pela razão. E lembre-se que ele não foi detido. Ele foi atrás de mim lá no camarim. É difícil acreditar nessa sua história, doutorzinho. Mademoiselle Olímpia, me escuta. Por favor, só me escuta. Eu e Tobias, nós namoramos escondido durante um tempo, sim. E eu achei que era sério. Eu achei que mais cedo ou mais tarde a gente pudesse viver esse amor. Tola.
Uma mulher da noite não vira namoradinha, não. Quando o seu Ramiro veio aqui e me escolheu, o Tobias ficou transtornado e ele contou pro pai sobre o nosso namoro. O seu Ramiro fez ele escolher entre mim e a direção da agência. Nem precisa me dizer o que ele escolheu, é óbvio. Eu me decepcionei muito com ele, foi horrível. Ou você é muito cara de pau pra me contar isso, ou realmente é a mais tola de todas as garotas que já trabalharam pra mim. Mademoiselle Olímpia mesmo disse, eu não tô nessa função porque eu gosto. Eu acreditei no amor que o Tobias dizia sentir por mim. Só que o que ele sente é fixação, é doença, é posse. E eu achei que depois que a gente terminasse, que ele não fosse mais me procurar. Então foi por isso que vocês quis se negar a fazer programa com ele? Foi, eu fiquei com nojo dele. E eu acho que isso acabou despertando a ira do Tobias. Ele veio aqui com o pai dele só pra se vingar de mim. Ele queria que eu me deitasse com o seu Ramiro. Aí você chamou a polícia? Não! O Tobias já tinha tudo armado na cabeça dele. Quando eu fui pro camarim retocar a maquiagem, ele foi atrás de mim. Quando eu ouvi o barulho da sirene da polícia, eu fiquei desesperada. E eu achei que aquela fosse a vingança dele. Me expor e fazer com que meu avô descobrisse que eu trabalho aqui. Mas não era, ele me botou contra a parede. E ele disse que ou eu aceitava ser exclusiva dele, ou ele deixaria a polícia me levar. Ele assumiu pra mim que ele armou a batida policial, Mademoiselle Olímpia. Ele pagou o delegado Fonseca na minha frente. E a gente só saiu depois que todo mundo já tinha ido embora. Eu não tô mentindo. Está certo. Eu acredito em você. Faz sentido essa história que você contou. Mademoiselle vai ficar fechado até eu regularizar o alvará. Quando reabrir, eu aviso você. Tobias exigiu exclusividade. Eu vou resolver isso, fica tranquila. Você vai voltar a trabalhar aqui. O que tá pensando em fazer? Eu vou dar uma lição naquele safado. Você vai ver.